Como eu tô. Gente, as meninas estão tudo indo pro salão, eu já estou no salão, né? Porque eu não sou fraca, não. Eu sei fazer tudo, gente, então eu mesmo me produzo, porque eu não sou burra. Ó, daqui a pouco eu vou tirar, tô esperando dar uns 10 minutinhos, porque ainda eu vou lavar banheiro, já arrumei Vitória, já dei banho, já vesti ela vestidinha de roupa de São João. Aí agora eu vou cuidar de mim, né? Fazer essas gambiarra aqui, ó. Primeiro eu tenho que cuidar de mim, porque ó, não dá não. Já cozinhei milho. Meu amor. Agora eu vou lavar roupa, lavar banheiro. Aí depois eu vou cuidar dessas gambiarra aqui, porque não tem como, né, gente? Tem que ficar de unhas limpas. Fazer unha em gel hoje, ó. Vai ficar uma unha de princesa. As inimigas morrem porque elas não sabem fazer porra nenhuma. Bando de tapadas. Tá? Eu vou mostrar pra vocês que eu faço tudinho. Eu não sou fraca, não. Meninas, e aí, ó. Faço vocês hoje, ó. Fiz as meninas comprar produto da Mary, mas duvido que elas usem. Estou aqui, esperando o tempo, né, gente? Pra me lavar banheiro. Minha casa eu já arrumei. Falta só o banheiro. E os panos pra lavar. Tomara que hoje seja de sol, gente, porque tem um monte de roupa aqui pra enxugar, viu? É isso. Bora. Cuida. Se arrumar pra ficar em casa.